What do you call a book? Um livro. Um livro. What do you call a key? Uma chave. Uma chave. What do you call a phone? Um telefone. Um telefone. What do you call a dish? Um prato. Um prato. What do you call a castle? Um castelo. Um castelo. What do you call a ladder? Uma escada. Uma escada. What do you call a camera? Uma câmera. Uma câmera. What do you call an instrument? Um instrumento. Um instrumento. What do you call a cake? Um bolo. Um bolo. What do you call a star? Uma estrela? Uma estrela? What do you call an ocean? Um oceano. Um oceano. What do you call a bicycle? Uma bicicleta. Uma bicicleta. What do you call a garment? Uma roupa. Uma roupa. What do you call an engine? Um motor. Um motor. What do you call a shadow? Uma sombra. Uma sombra. what do you call a mirror um espelho um espelho what do you call a song Uma canção. Uma canção. What do you call a garment? Uma roupa. Uma roupa. What do you call an animal? Um animal. Um animal. What do you call a star? Uma estrela Uma estrela What do you call a movie? Um filme. Um filme. What do you call a recipe? Uma receita. Uma receita. What do you call an option? Uma opção Uma opção What do you call a trip? Uma viagem Uma viagem What do you call a method? Um método. Um método. What do you call a fruit? uma fruta uma fruta what do you call an idea uma ideia uma ideia